Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nesta quinta-feira, dia de atualização, 12 de maio de 2022. E antes de mais nada, como sempre, vou pedindo a vocês que colaborem aí com seu like, tá? Se você não é inscrito, se inscreva-se e ative o sininho. Galera, uma informação de última hora que aconteceu hoje: a Rockstar começou a passar o pente fino para quem fez aí o glitch de RP infinito. É, lá do Popstar, ela está resetando o level, tá, galera? Resetando o level, ou então ela está remanejando, né? Pra quem fez aí level 8000, 3000, 4000, né? Ela está passando tudo para 120, ok? É, isso já era previsto, né? As pessoas não aprendem, né? Quando um glitch desse massivo vem à tona, tá bom? Olha só, galera, vamos lá. Fazer glitch para passar tunagem, trocar rodas, colocar estampa, colocar interior. Estou numa sessão de convite junto com um amigo, porque tem que ser feito com um amigo, ok? Necessariamente o amigo vai precisar de ter a agência para ele estar bugando, ok? Pelo menos o amigo precisa. Agora, no meu caso, eu posso fazer tanto na agência quanto aqui na Arena War também. Eu posso fazer isto aqui dentro da arena, ok? Siga o tutorial, não pule o vídeo, pois vai valer aí para todas as plataformas e é muito tranquilo. E a gente vai utilizar o método de duplicar massivo que eu já trouxe. Olha só a parte do amigo, e vou tirar dúvidas para quem ficou na dúvida aí semana passada que eu trouxe o glitch de duplicar. O amigo está dentro da agência, próximo da máquina de refrigerante. E a dúvida foi essa: muita gente abriu o menu aqui, o mapa, né, e as missões não apareciam. Galera, isso é muito simples de se resolver, tá? Ele vai abrir o menu de interação, vai deixar a restauração na agência, ok? E no esquema aqui, ó, de opções, ícones do mapa, ele vai ter que deixar tudo como exibir. Ok? Assim, ó, dessa forma, para quem não sabe. E aí, ele vai até o criador. Chegando no criador, eu que vou fazer o glitch, eu mando um convite para ele da sessão e ele vai retornar para a sessão. Ele já retornou, ele vai abrir o mapa e veja, tá, galera, que as missõezinhas todas já aparecem para ele aqui, tá, no mapa. Ok? Agora ele vai até a central, né, aonde fica aqui a máquina de refrigerante. Vai se aproximar da máquina, onde dá a opção de comprar um refrigerante. Assim que ele colocar a setinha da direita, ele vai abrir o mapa, vai vir em uma missão qualquer. Eu sugiro as do canto, para que ele possa ver o personagem tomando o refrigerante. Tem que ser rápido, ó. Setinha da direita, ele vai pegar o refrigerante, abrir o mapa. Tá? Assim que ele colocar o refrigerante na boca, entra na missão. Olha só, colocou o refrigerante na boca, entra na missão, vai ficar carregando no canto inferior direito. Agora ele vai até a recepção. Chegando lá, não vai aparecer a opção de setinha da direita. E aqui, galera, ó, ele vai colocar setinha da direita e vai spawnar o X ou o A sem parar. Tem que ser rápido. Assim que colocar setinha da direita, ó. Muito rápido, setinha da direita, spawnou, ok? Aí ele vai pro lobby,
apareceu a opção de sair do lobby, ele sai do lobby. Ele vai abrir o menu de interação, vai até veículos e solicite aí ou a van Speedo ou qualquer veículo lá da boate. Isso é para confirmar que ele está inteiramente bugado, ok? Olha só, já apareceu aqui nas imediações da Rua da Alegria, né? Onde se pega os veículos. Agora voltando para minha parte, ok, galera? O amigo já está aqui bugado, ok? A gente tem que registrar como presidente do motoclube e vamos solicitar aí qualquer moto. Não se preocupe, a gente não vai perder essa moto. É só mesmo para que o amigo possa se afastar. Então eu solicitei essa Sovereign aqui. Ele vai se afastar. Ali tá legal. A gente também se aproxima aqui, ó, da entrada. Abra o menu de interação, solicite. Pode ser a mesma moto, tá, galera? Pode ser a mesma moto a que você solicitou pro amigo, tá? O amigo vai continuar em cima da moto. E agora é hora da gente tá bugando. É o método, galera, da gente estar duplicando massivo que eu trouxe aqui, né? Então, pra gente tá fazendo isso aqui, passando tunagens, trocando rodas, né, estampas, colocando interior, enfim. Aqui dentro, galera, da agência ou dentro da Arena War, você vai deixar o veículo que você quer modificar. No meu caso, será essa Yosemite, né, que ela está com umas rodas que eu não quero. E também eu quero o interior mod, tá? No caso aqui, se você quisesse passar tunagem também de uma estampas, enfim, tá? Olha só, não tem interior, tá com as rodas que eu não quero. Aqui dentro também você vai deixar o carro que você quer mandar a tunagem, que é o carro doador. Eu quero essas rodas Biohazard e quero esse interior red, tá, galera? Olha só, ok? Insano. E para finalizar, obviamente que a gente necessita de ter o slot mágico, tá? Esses três componentes aqui dentro ou da Arena War. Se você não sabe fazer um slot mágico, vou deixar também no primeiro comentário fixo um vídeo para você tá criando o seu, ok? Então vamos lá, primeira coisa, vamos pegar o veículo que vamos modificar e vamos encostar nesta porta de saída, travando a porta. Ok? Vamos pegar um segundo veículo para a gente estar bloqueando a porta do motorista. Chegou aqui, ó, triângulo ou Y, tá spawnando, ok? É isso que tem que acontecer. Agora é para valer. Chega na opção aqui, ó, de sair. Clica com X e triângulo ao mesmo tempo, A e Y para quem é do Xbox ao mesmo tempo. Vai dar uma piscadinha na tela, olha só. Temos que sair aqui fora com o veículo que a gente está modificando, ok? Tudo certo até o momento. Agora a gente vai ligar para o mecânico e vamos solicitar o slot mágico que está dentro, no meu caso, dentro da agência. Mas o slot mágico poderia estar em qualquer garagem. Olha só, vou solicitar aqui o meu slot mágico, que é essa moto Nemesis. Assim que eu solicitar, a gente espera 10 segundinhos e aí sim a gente vai pedir o amigo para estar saindo da moto. Eu vou me aproximar do amigo aqui, ó, só para vocês verem, tá? Que assim que ele sair, vai pegar a placa do meu slot mágico. Eu coloquei uma placa no meu slot mágico para identificar. Olha só, saiu. Então, bam, pegou M slot, né? Meu slot mágico, ok? Agora, já tinha chamado o meu caminhão para cá também, para estar adiantando. A gente vai salvar este veículo, tá, galera? O caminhão pode estar cheio ou vazio, não importa. Este veículo agora é o nosso slot mágico. Não podemos tirá-lo daqui, porque senão a gente vai duplicar o veículo. Então ele vai ficar dentro do caminhão, ok? Vamos sair novamente sozinho, a pé.
vamos novamente solicitar aqui qualquer moto pelo Motoclube. Agora a gente vai levar para o amigo, solicitei a mesma Sovereign. Vamos repetir, o amigo vai subir na moto, vai ficar aí. Eu vou me afastar o suficiente para estar chamando outra moto ou a mesma moto. Pode chamar a mesma, olha lá. Ok? O amigo continua. Então vamos entrar novamente dentro das respectivas garagens que eu mencionei. Ou na Arena War ou aqui, né? Dentro da agência. Agora, galera, a gente vai fazer isso com o carro doador. É o carro que vai transferir a tunagem, ok? Então vamos lá, vamos repetir. Vamos bloquear as portas. Lindo este veículo, hein, galera? Muito top. Vou pegar um outro aqui para estar bloqueando a porta do motorista. Vamos fazer a mesma coisa, triângulo ou Y. Olha só, tá spawnando, então tá tudo ok. Agora é para valer. X e triângulo ao mesmo tempo, Y e A ao mesmo tempo. Deu a piscada na tela. É porque deu certo. Temos que sair aqui fora com o veículo doador. Ok? Agora, galera, é diferente. Ok? Agora o esquema é diferente. A gente vai ter que solicitar o nosso slot mágico, que está dentro do caminhão, ok? Então, apertem o menu de interação, venha em veículos, né? Aqui, ó, caminhão, né? Centro de operações móvel e solicite o veículo que está lá dentro, que é o nosso slot mágico. Aguarde uns 10 segundinhos. E aí o amigo já pode descer da moto. Assim que ele descer, obviamente que vai pegar a placa, né, do slot mágico. Olha lá, pegou a placa. Então agora este veículo é o slot mágico, tá bom? Agora é onde tudo vai acontecer. Aqui tem que ter muita destreza e rapidez para estar fazendo isso, porque não pode errar, ok? Olha só. Apertem o PS, vem em configurações, rede, deixe em cima aqui, ó. Para quem é do Xbox, vai suspender o aplicativo ou desconectar a internet, né? Puxando o cabo LAN. Setinha da direita, o veículo, assim que aparecer dentro do caminhão, tem que ser rápido e ligeiro e desconectar a internet. Olha só, agora sim, venho aqui, desconecto, volto pro jogo, tá? E a gente vai cair. Confirmem os alertas, ou melhor, o alerta, e a gente será mandado para o modo história. Chegando no modo história, eu vou reconectar a internet e peço ao amigo para te mandar um convite da sessão, porque ele continua bugado, então ele não precisará mais fazer o bug inicial para estar bugando, né? Ele só está lá agora esperando para a gente estar salvando o veículo. Então o amigo já está bugado, tá, galera? Retornando aqui, vamos sair. Abra o menu de interação, solicite o veículo que está dentro do caminhão. O amigo está bugado. A vantagem é essa, porque agora a gente só tem o trabalho de salvar o veículo, porque ele ainda continua sendo o slot mágico. Chegando aqui, bam! Pegou as rodas que eu queria, veio com uma estampa ali, porque o outro veículo doador estava com uma estampa, então, obviamente, que pegou uma estampa, mas eu vou retirar aqui na Los Santos, e também para estar mostrando para vocês que pegou tudo que tinha de melhor naquele carro vermelho, o carro doador. Olha só, as rodas Biohazard, vou tirar essa estampa, pegou o interior vermelho que eu queria, né? E aqui a gente vai dar uma tunadinha nela, porque geralmente quando a gente faz isso com o slot mágico, perde-se toda a tunagem, né? Então a gente coloca as configurações que vocês quiserem aí,
né, do jeito que vocês preferirem, para a gente estar podendo salvar o veículo, duplicando novamente, ou então passando para o amigo e depois o amigo te passa. Mas como o amigo está bugado, né, basta a gente fazer rapidinho, em, sei lá, 3 minutinhos, a duplicação deste veículo, né, que aí a gente mantém ele salvo. Para quem não sabe, se fechar o jogo, sendo este veículo slot mágico, assim que você retornar, estará perdida toda a tunagem. Por isso que é necessário ou duplicar ou então passar para o amigo, para depois o amigo te passar. Olha só, lindo, ficou insano essa minha Yosemite, insanamente muito top. Só para reforçar, tá galera, repetindo, este veículo é o slot mágico. Então aproveite que o amigo está bugado e duplique, para você não ter nenhum problema. Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês, deixando aquele like maroto aí. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.